Eu quero mostrar para vocês como que funciona a navegação e a organização do repositório institucional da UFSC. Para acessar esta plataforma, você deve digitar o seguinte endereço eletrônico: repositório.ufsc.br. Na tela inicial, então, do repositório institucional, a gente consegue visualizar as comunidades disponíveis dentro do repositório e também aqui tem uma parte de submissões recentes. O repositório institucional da UFSC é administrado pela BU e dentro desta plataforma nós temos três comunidades: acervos, teses e dissertações e trabalhos acadêmicos. As comunidades teses e dissertações e trabalhos acadêmicos são destinadas ao depósito dos trabalhos de conclusão de curso de todos os alunos da universidade. Estas duas coleções, então, elas são administradas pela BU. A comunidade acervos, ela se destina então ao depósito de materiais associados a ensino, pesquisa e extensão por todos os servidores da universidade. A comunidade acervos, então, ela está organizada de acordo com a estrutura hierárquica da nossa instituição. Clicando em acervos, a gente vai conseguir enxergar todas as subcomunidades que fazem parte desta grande comunidade. Dentro da comunidade acervos, a gente consegue visualizar todas as subcomunidades vinculadas a esta grande comunidade. Como a estrutura de organização dos arquivos dentro do repositório obedece à hierarquia da UFSC, então esta comunidade está organizada em subcomunidades, onde cada subcomunidade corresponde a um dos campi da UFSC. Abaixo também nós temos todas as submissões recentes dentro desta comunidade. Então, por exemplo, a gente vai visualizar os materiais, né, as coleções e as subcomunidades vinculadas ao campus Florianópolis. Acessando a subcomunidade campus Florianópolis, então nós enxergamos ainda a distribuição de outras subcomunidades vinculadas a esta subcomunidade e também abaixo sempre nós temos a visualização das submissões recentes. Então, a subcomunidade Campus Florianópolis está organizada nos centros e também em outras organizações da universidade, como gabinetes de reitoria e biblioteca universitária. Então, para você visualizar as subcomunidades dentro do seu centro ou vinculadas ao seu centro, basta você localizar, né, dentro dessa relação de subcomunidades, o seu centro respectivo para visualizar subcomunidades e eventuais coleções que já estejam cadastradas. Por exemplo, aqui a gente vai visualizar a subcomunidade do CCE. A subcomunidade do CCE consta ainda outras subcomunidades relacionadas a ela, que diz respeito aos cursos de graduação, programas de pós-graduação e também alguns laboratórios que estão sob a gerência do Centro de Comunicação e Expressão. Além disso, a subcomunidade CCE já possui duas coleções cadastradas, sendo uma delas a coleção Letras Espanhol. É dentro das coleções que a gente consegue visualizar os arquivos que foram submetidos. Abaixo também nós temos a relação de todos os arquivos que foram anexados recentemente dentro dessa subcomunidade. Então, aqui só para visualizar neste tutorial, a gente vai acessar a coleção Letras Espanhol. Agora, como eu estou dentro de uma coleção, eu visualizo todas as submissões que estão vinculadas a esta coleção. Então, para fazer acesso a um dos materiais que você deseja, basta clicar sobre os links indicados. Se você deseja verificar qual que foi a hierarquia, ou seja, qual que foram os caminhos que você acessou para chegar a esta coleção, basta acompanhar aqui na parte superior o caminho realizado. Então, a coleção Letras Espanhol está cadastrada na subcomunidade CCE, que está dentro da subcomunidade Campus Florianópolis, que pertence à comunidade Acervos.